pessoal, sejam todos bem-vindos mais uma vez. Mais uma vez eu estou aqui trazendo mais um conteúdo bem interessante aqui para vocês. Mais um vídeo aqui da viagem de Espírito Santo. E eu vou mostrar vários pedaços aqui desse ponto turístico, pessoal. Nós vamos lá embaixo, lá naquela cruz ali, ó, que ali é um ponto turístico. E aqui nós estamos aqui em Espírito Santo, Marataízes. Screw.
got you in. Nós estamos aqui nas falésias de Caculucagem, um lugar que tem aqui um ponto turístico, e vou mostrar para vocês aqui vários ângulos aqui do lugar aqui. Vou explorar o ambiente aqui para vocês darem uma olhada. Não vou falar muito porque está ventando muito e fica muito ruim na hora de falar aqui, porque o vento atrapalha o áudio aqui. Mas vou mostrar as imagens para vocês. Vambora!